E aí galerinha que curte meu canal, tudo bem com vocês? Galerinha, eu venho trazer aqui uma novidade da Eletrônica Lima pra vocês, viu? Um som LG tinha a fonte de 35 volts chaveada, mas ela estragou e não deu conserto. Não deu assim, né, entre aspas. Foi trocado o STR 3 vezes e mesmo assim a fonte não funciona. Aí o cliente não quis saber, abandonou e eu acabei ficando com o equipamento pra mim, mas somente o aparelho, tá? As caixas não. Aí eu falei, vou bolar uma ideia. Se já que o amplificador funciona com 35 volts em função DC, então vou ter que jogar uma tensão ali, vamos ver se a saída funciona, né? Eu fui testar para ver se a saída funcionava. E a saída funcionou, joguei 12 volts ali, com uma amperagem de... Deixa eu lembrar, acho que 3 amperes, mais ou menos, 3 amperes. Coloquei a tensão ali e a saída funcionou. Eu falei, opa, peraí, então a saída não está queimada. Não. Então, nesse quesito, eu fui e bolei de pegar um trafo. Peguei um trafo, galera, de um som Philips que joga 30 volts. E eu retifiquei ele, a tensão com seus 5% de ganho que dá na retificação, ela chegou a 35 volts. Mas no consumo da saída, esses 5% já perde e cai para 30. Então, totalizando que é 30 volts que o transformador solta. Então, eu coloquei esse transformador no som da LG. E até que funcionou legal, galera. E eu vou mostrar para vocês aqui as fotos, a minha criação e o vídeo dele tocando. Galera, valeu, um abraço, até mais. Foi! E aí, galerinha, tô fazendo aqui uma pequena adaptação desse trafo nesse som da LG, ó. Aqui eu tô mostrando o começo pra vocês verem como é que vai ficar. Olha. O transformador já fechado em 220. Com uma tensão de 30 volts. A tensão original que alimenta o circuito é 35, mas eu não achei um transformador com 35, achei esse com 30. Agora eu vou fazer ali, galera. E aí, galerinha. Depois de montar o transformadorzinho aqui no som LG, tá aí funcionando, ó. Olha aí. É uma gambiarra, galera, mas... melhor do que pagar quase R$400 numa fonte nova. Eu peguei e fiz essa adaptação aqui. Olha aí. O transformador joga 30 volts. Ficou faltando 5 volts para completar o ciclo da saída. Para ela chegar a dar os 320 watts RMS dela. Mas com o tempo depois eu vou desamontar ele e mandar um amigo meu enrolar ele. Olha lá, galera. A fontezinha retificadora pra ele, né? Aqui, galera, tá saindo uma tensão positiva de 30 e negativo de 30. Mas eu tirei só a tensão positiva, tá? Porque se eu fosse tirar a negativa aqui não ia dar certo não. Senão o som não ia funcionar. A saída poderia até queimar também. Está aí, galera, a fonte original. O que vocês acham? Ó. Aqui, galera, de 350 ms deve estar dando 300 ou 280 só por conta desses 5 volts a menos
da fonte. E mesmo assim o áudio não chia. E o alto-falante de grave quase arrebenta. Só não vai dar potência total, mas o som ficou equilibrado. Mas eu vou conseguir fazer um transformador que solte 35 volts, galera. Que é a tensão total que dá aqui. Não sei se vai dar pra vocês enxergar. Coloca o telefone. Não vai dar pra vocês verem, né, galera? Olha lá, galera, ó. É 35 volts. E a fonte tá dando 30. Quando eu aumento o som no talo, ela cai pra 28, 29, 28, por aí, não passa disso. Esse transformadorzinho, os transformadores aqui não tem muita amperagem, que nem a fonte original dele tem. Mas tá aí, galera, mais uma da Eletrônica Lima pra vocês, hein? Já já teremos mais. Se vocês gostaram dessa ideia, quiserem fazer, deixe os comentários aí, deixe o seu like. Se você gostou, deixa o like. Se não gostou, deixa o like assim também. Aí você deixa o like se gostar, se não gostar, deixe também. E se inscreve aí no meu canal, para toda vez que eu postar um vídeo vocês receberem. E também não se esqueça de clicar no sininho, para a notificação chegar para vocês de toda vez que eu postar um vídeo. Valeu, galera, um abraço para vocês, até mais! Aí, galerinha, agora eu vou mostrar o LG tocando, hein? Depois da montagem da fonte. Vamos lá, galera, segura aí. Será que prestou? Eu particularmente gostei, hein, galera? O que vocês acham?